Aí o Creedence trabalhando a jogada com o Hamilton. Foi para um lance individual, botou para o Hamilton dentro da área. Ele fez o toque e o gol! Gol! Do Volta Redonda! Fábio empata a partida no Maracanã. Camisa número 7, depois da jogada pelo lado esquerdo do Hamilton, exatamente depois o Lofredo comentar. Um para o Botafogo, um para o Volta Redonda, Lofredo. Pois é, o Botafogo estava dando espaço, estava retraído, estava chamando o Volta Redonda para o seu campo. O time do Volta Redonda não é bom. Ainda não conseguiu, porque ao longo da história, olha aí o Fábio, levou para o pé esquerdo, bateu, que bonito! A bola foi para fora no desvio do Bruno. O Fábio fica se lamentando, mas por muito pouco subiu para cortar o alemão. Aí o Glauber levanta para o Fábio. Fábio vai para cima da marcação do Helder, levou para o pé esquerdo, ficou marcado, conseguiu clarear para bater bonito para o gol. Jogou para Glauber. E o Robert, ele se movimenta e leva a marcação, abre um clarão na frente do Fábio. Ele ficou olhando, procurando, será que vai entrar? Alemão que sentiu um probleminha, não treinou na quinta e na sexta. Olha a bola para o Fábio, em profundidade, que bolão, chegou batendo esquerda. Gol! Do Volta Redonda! Fábio, número 9, abre o placar da decisão no Maracanã! Ataque do Volta Redonda, bola em profundidade para o Fábio. O posicionamento da defesa do Fluminense não estava adequado, o Marcão não ficou na sua posição de líbero. Vem o Fabiano Adler na cobertura, Fábio bateu de pé esquerdo aos 10 minutos para abrir o placar e aumentar a vantagem do Voltaço. Fábio, que entra em cima da hora porque o Léo Guerra passou mal com gripe durante a noite. A bola acabou passando pelo atacante do Vasco depois da cobrança do escanteio. Raul Quadros, a torcida não gostou e acabou xingando, né, o Dário Lourenço, treinador do Volta Redonda. Já o Raul, porque o Volta Redonda vem com o Glauber. O toque para o Fábio, a primeira participação dele no comando de ataque. Aí o Fábio. O Enedi, 16, vai entrar também no Volta Redonda. O toque é para o Haroldo, devolveu para o Fábio, arrumou, girou, bateu, caiu! Goleiro Everton e fez a defesa. Entrou dando trabalho o Fábio, depois do passe do Haroldo. Ele fez o giro, o Everton caiu e fez a defesa. Número 16 é meio campo, no lugar exatamente do Haroldo. E a galera reclamou exatamente porque o Humberto estava bem no jogo. Foi essa reclamação da torcida. E essa dupla que está em campo, Túlio e Fábio, ela que marcou exatamente os gols da vitória 2-0 do Volta Redonda no último sábado contra o América. 20 minutos do segundo tempo. Aí a torcida tentando empurrar a equipe da casa, né? Lembrando que o Fábio foi o artilheiro do campeonato do estadual do Rio de Janeiro em 2002. Vai. Olha o cruzamento, olha de cabeça, é gol! Gol do Volta Redonda! Fábio, de cabeça na altura da segunda trave, apareceu bem, bem posicionado, cobrança de falta. Veja por outro ângulo, 20 minutos do segundo tempo. 1 para o Volta Redonda, 0 para o Vasco. Ao Quadros. Eu estava falando, o Humberto podia estar cansado, bota o jogador mais jovem. Foi bem mexido o time do Volta Redonda. Sim, o Lucas entrando é um volante, o Butch é um homem mais à frente, é um meio campo mais, joga mais avançado, chega mais junto dos homens de frente, o Lucas vai jogar mais plantado. Sim, o Lucas entrando é um volante, o Butch é um homem mais à frente, é um meio campo mais, joga mais avançado, chega mais junto dos homens de frente, o Lucas vai jogar mais plantado. Toca na frente, Fábio, dois jogadores na marcação, Fábio tentou levar, caiu. E a falta marcada favorece o Volta Redonda, é perigosa, hein? Momento bom do Volta Redonda, faltam 5 minutos.
Aí a jogada pelo lado direito do Fábio. Ele aumentou, ele entrou no lugar do Túlio, Túlio saiu reclamando. É um grande jogador, fez gols importantíssimos. Agora sim, está tudo bem com ele. Fábio posicionado para fazer a cobrança do pênalti. Primeira cobrança do Volta Redonda, 1-0 para o Americano, autorização do árbitro. Vai o Fábio, não tomou muita distância não. Pé direito, bateu, gol. Volta Redondo, olha aí como ele bateu no canto direito. O goleiro foi no canto certo, né? Mas pênalti é também isso. Olha para onde vai bater, o canto que vai bater. E bate forte, foi o que o Fábio fez. Porque pênalti bem cobrado, eu costumo dizer isso, é muito difícil o goleiro... Sem ver o treino, fica a lembrança da última vitória. Sem ver o treino, fica a lembrança da última vitória. Com mão na bola dentro da área, numa cobrança de falta. O atacante Fábio não desperdiçou o pênalti e garantiu a vitória tricolor. O placar de 1-0 coloca o Volta.